E no vídeo de hoje eu vou dar para vocês 7 passos, 7 dicas para você sair das suas dívidas. Quer saber um pouquinho mais? Então acompanhe o vídeo de hoje. Não! Mas antes, pessoal, eu peço que vocês inscrevam-se aqui no canal Contabilidade TV. Empreendedorismo, educação financeira e muito mais é aqui no canal. Inscreva-se aí. Curta também a nossa página no Facebook, facebook.com/contabilidadetv, e siga no Instagram, @contabilidadetvbusiness. Bom, pessoal, sem mais enrolação, bora pro vídeo. Caramba, já tava na hora. Bom, pessoal, se a dívida aí é de R$ 1, R$ 1.000, R$ 100.000 ou até mais, ainda assim tem saída. E eu não tô falando de você sair sem pagar. Antes de seguir as etapas que eu vou falar para você neste vídeo, é importantíssimo a gente ter primeiro dois princípios em mente. O primeiro princípio é o seguinte: traga a responsabilidade para você. Esqueça esse negócio de culpar o governo, culpar a empresa, culpar o país, seus vizinhos, seus pais, parentes, enfim. Evite desperdiçar energia para prosperar com as lástimas do passado. O que passou já passou. Não importa o que gerou as dívidas, agora você tem que se importar em fazer a retomada e crescer financeiramente. Esse é o primeiro princípio. E o segundo princípio, antes de eu dar as dicas para vocês, é o seguinte: saia do conformismo. Para sair das dívidas, vai ser necessário sim fazer um esforço, que pode não ser sacrifício, mas vai ser um esforço. Tudo que exige mais de nós, aí ele acaba retirando a gente da nossa zona de conforto e pede esforço. E só imaginar a prática de um esporte, por exemplo, dá pra gente poder entender como que funciona isso aí. Por exemplo, não é sacrifício porque a pessoa escolheu uma modalidade que gosta, mas para ter bons resultados, ela vai ter que se esforçar mesmo dentro daquela modalidade que ela gosta. O mesmo vai valer para poder quitar as dívidas. Agora, sabendo esses princípios, você vai ter que vencer a vontade de culpar os outros e, além disso, vai ter que ter consciência do esforço que vai ser necessário. Daí então a gente vai começar a estratégia de sucesso para arriscar as dívidas do seu caminho, tanto pessoal quanto dívida empresarial. E o primeiro passo, a primeira dica agora com os princípios na cabeça é o seguinte: saiba como é sua dívida acumulada e a dívida cotidiana. Tire um tempo confortável e liste tudo, absolutamente tudo que é dívida acumulada. Aquelas dívidas que te tiram a sua paz, o que está atrasado, o valor atualizado e para quem que você está devendo. Anote tudo no caderno. Depois, você vai ter que listar tudo que é dívida cotidiana, que são aquelas contas de consumo que a gente paga aí após consumir. Por exemplo, TV por assinatura, internet, os compromissos do dia a dia, como financiamento de imóveis, mensalidade escolar, estimativa aí que você vai gastar no supermercado, quanto você vai gastar de farmácia, etc. Para você saber claramente quanto que custa a sua vida mensal. Então, entender que a dívida acumulada tem de ser quitada, até para que a dívida cotidiana esteja em equilíbrio, vai ser o seu objetivo e deve ser uma reserva para bancar aí as dívidas cotidianas e pagar sem jamais atrasar. Para saber isso, é preciso aí ter uma planilha financeira sempre atualizada ou um caderninho aí sempre com tudo anotado. Então, o primeiro passo aí é você anotar tudo o que é dívida aí acumulada e dívida cotidiana. Anote suas dívidas para quem você deve, deixa tudo anotadinho aí. Agora você vai poder enxergar o que você realmente está devendo e para quem está devendo. O segundo passo, ele tá meio que relacionado ao primeiro, que é você anotar o que gasta. Não importa o valor, mas anote o que você gasta. Se é R$ 5 de maneira isolada, comprando um salgadinho, um cafezinho, não interessa, anote tudo. Porque esses R$ 5 com mais R$ 5 acumulado pode bancar sim uma quitação de uma dívida. São pequenos valores que se somam e dá um montante gigante no final. Então faça isso todos os dias, anote tudo até que isso aí, esse negócio de anotar e saber o que você está gastando se torne um hábito. O terceiro passo, pessoal, defina uma meta. Até quando pagar tudo? É importante ter uma meta. A minha meta vai ser: até quando que eu vou pagar tudo? De posse dos números da dívida acumulada, analise criteriosamente como que vai pagar isso. Vai ser necessário fazer mais dinheiro na grande maioria dos casos. Portanto, evite cair na meta miraculosa que em um mês você vai pagar tudo, ou na meta indefinida que daqui 20 anos eu pago. Não. Prefira ser realista. Faça uma meta otimista, mas realista e calcule esse tempo aí. O quarto passo é o seguinte: planeje a estratégia e corte custos. Analise a melhor forma de fazer mais dinheiro. Resista a pedir empréstimos e una a forma de fazer dinheiro com a forma de reduzir despesas. É importante lembrar que isso tem um objetivo, que é te trazer paz e equilíbrio financeiro. Se precisar cortar lazer por uns meses, então faz, né? Fazer o quê, né? Corta o lazer, corta o supérfluo, mas tudo isso para você ter tranquilidade lá na frente.
Por exemplo, se você tiver de vender o carro, se não for algo que te ajude a fazer dinheiro, vamos supor, um taxista, um cara que trabalha com Uber, já não pode vender o carro, né? Porque senão o cara, ele mata a renda dele inteira, né? Mas vamos supor que você não depende do seu carro para ganhar dinheiro, né? Seu carro é apenas um item aí de conforto e você precisa vender ele para poder quitar suas dívidas. Então venda, né? Esqueça o orgulho. Todos os milionários, eles já passaram por isso. Eles quebraram, tiveram que fazer uma nova reestruturação, retomaram tudo depois, após acabar aí com o passivo endividado. Assim sendo, faça como os milionários, jogue o orgulho no lixo e faça dinheiro, além de reduzir despesas ao máximo. Zero compras de impulso, zero cartão de crédito e aí, com isso, até acertar suas contas. Depois aí você vai maneirando aí, vai fazendo de acordo com a sua situação, como ela te permite, né? O quinto passo é: una toda a família nesta empreitada. Una sua empresa, seja um líder da mudança. Nada vai adiantar se você remar na direção contrária num barco onde todos vão para um lado só e você vai para o outro. Coloque todos no mesmo barco com a mesma visão. Curiosamente, crianças são as primeiras a se motivarem com a redução de despesas. Estimule isso e faça com que sejam parceiras de economia. Os funcionários da sua empresa poderão ficar surpresos no primeiro momento, mas depois vão entender e acreditar que seu líder, seu chefe, está sendo honesto e determinado para o bem de todos. Então evite esconder a situação e movimente a energia para que a dívida acabe o quanto antes. Trabalhar em equipe é sempre fundamental, né, pessoal? A sexta dica e o sexto passo é ter foco, né? Vai acontecer um momento que você vai querer desistir, quando tudo parece que não dá certo, mas ainda assim você tem que insistir. Evite deixar para depois ou procrastinar. Jamais desista. Siga firme aí no seu objetivo, por mais que pareça impossível, pois na verdade não existe um impossível, né? Traga o foco também para a família ou empresa. O nome disso pode ser teimosia, mas essa teimosia vai te fazer um grande bem. E o sétimo e último passo, a sétima e última dica aí é a seguinte: inove, né? À medida que este plano de geração de renda e fim da dívida se desenvolver, certamente novas ideias vão vir para você, sua família e seu crescimento pessoal. É nessa hora que oportunidades surgem. Muita gente descobre novos mercados quando se esforça para vender mais e tem resultados incríveis. Na dúvida, o que que você faz? O que que você faz na dúvida? Lembre que o não você já tem. Então faça, inove, empreenda, corra atrás. Com isso aí, pessoal, com essas 7 dicas aí, em resumo, você consegue sair aí das suas dívidas, né? Primeiro, saber qual que é a sua dívida acumulada, sua dívida cotidiana. Depois, você tem que anotar tudo que gasta, não importa o valor, se é um valor pequeno ou um valor grande. Depois, você tem que definir uma meta, né? Um tempo aí para você poder sair dessa dívida, enfim, uma meta otimista, né? Mas assim, não surreal, né? Uma meta realista e otimista. Depois você tem que planejar a estratégia, né, e fazer alguns cortes, né, cortar seus custos. Se tiver que vender o carro, você vende. Se tiver que abrir mão dos seus passeios supérfluos, você faz, pelo menos até as contas se ajeitar, né? Não pode ter orgulho nessa parte. O quinto passo é unir toda a família nessa empreitada, né? Enfim, você tem que estar abraçado aí com a sua família nesse objetivo de sair das dívidas. E depois tem que ter foco e, por último, inovar, né? Fazer algo aí que você vai ver que vai funcionar para você. Então, inovar também é importante para poder sair das dívidas. Basicamente é isso. Com essas dicas aí você consegue aí sair das dívidas. Fácil não é, mas é possível, né? Tá, então, é possível sim sair das dívidas quitando-as. Mas isso pede estratégia, mudança de atitude e uma boa dose de teimosia, né? Tem que persistir. Outra dica fundamental que eu daria para vocês é inscrever-se aqui no canal Contabilidade TV, pessoal. Aqui no canal Contabilidade TV tem diversos vídeos aqui onde eu falo sobre educação financeira, como que você faz para economizar, como que você faz para investir. Eu também dou dicas de empreendedorismo. Tem também dicas mais técnicas, como por exemplo, curso de contabilidade, né, onde você vai poder aprender a linguagem dos negócios de maneira totalmente grátis. Então aqui no canal Contabilidade TV tem vários e vários vídeos. Fora que de vez em quando, né, tem um entretenimento ainda, né, para poder te divertir. Então é muito importante aí, muito legal mesmo essa iniciativa aqui do canal. Então, o canal Contabilidade TV hoje já está com mais de 121 mil inscritos. Por que que você não vai se inscrever? Inscreve aí no canal para poder ficar sempre aí atualizado com os novos vídeos que são postados aí para você, né? Também eu recomendo vocês conhecerem meu outro canal lá, o canal Léo Tirra. Lá é um canal de vlogs e curiosidades para você poder se divertir também, né? Então a ideia hoje, pessoal, do canal é essa, né? O canal número 1, Contabilidade TV, eu falo sobre empreendedorismo, educação financeira, dou dicas como essa de hoje aí para você poder sair das dívidas e daí por diante. E no canal secundário você vai se divertir, você vai aprender sobre curiosidades, você vai saber um pouquinho mais aí sobre a minha vida pessoal aí. Beleza, pessoal? Então basicamente é isso aí. Muito obrigado a quem assistiu o vídeo e até a próxima. Sucesso na sua vida e que Deus te abençoe, pois Deus não somos ninguém. Fui!
Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo. No final deste vídeo, eu vou deixar um link do lado esquerdo para você conhecer meu outro canal, onde eu falo sobre coisas mais descontraídas, vlogs, curiosidades e muito mais. É lá no canal Léo Tira. Do lado direito do vídeo, eu vou deixar um link para você aprender um pouco mais sobre o assunto e no canto inferior o link para você poder inscrever-se. Peço também que conheçam o canal Opinião Sincera. Vocês que estão aí procurando um automóvel, quer economizar dinheiro para poder comprar aquele carro dos sonhos, conheça lá o canal Opinião Sincera. Tudo sobre automobilismo. Bom, pessoal, muito obrigado por quem assistiu o vídeo e até a próxima. Sucesso na sua vida, que Deus te abençoe, pois sem Deus não somos ninguém. Você curte carros? Quer saber mais detalhes e curiosidades sobre vários modelos? Quer uma opinião imparcial e sincera? Então vem com a gente. Nós somos engenheiros que não entendem nada de jornalismo e que somos apaixonados por carros.